filha, é tanta coisa o pai planejou pra falar agora, mas o nervosismo embaralhou tudo. Acho que a única coisa que eu queria dizer e pedir é pra que Deus, Jesus, te traga com muita saúde. E eu não fiquei com tanto medo quanto eu saltei de paraquedas igual eu tô hoje, né? Ansiedade. E acho que o meu sentimento agora é só de querer te ver. Que você venha com muita saúde. E que você brilhe em nossas vidas. Um momento muito ansiosa pela sua chegada. Tá, tá, meu amor. Guerreira. Você é vencedora. Só pelo fato de carregar essa preciosidade. Você é uma mãe, vai ser uma mãe maravilhosa, como é uma esposa. E te desejo sorte, que Jesus também possa te abençoar, que Nossa Senhora possa estar junto com você, te cobrindo nesse momento. Que Deus possa tocar na mão de todos que estiverem nesse momento único pra gente. Deus abençoe, mamãe. Te amo. Posso mostrar? Sim.